E vocês se lembram do Jean que entrou no início do segundo tempo? Pois é, no último jogo lá em Marabá, no primeiro toque que ele deu na bola, iniciou o gol de empate do Remo. Dessa vez parece que ele emprestou aqueles superpoderes do Landu e se transformou também no homem invisível. Pelo menos ninguém do Águia viu ele na área para fazer o gol de virada do Remo. João Galvão ficou imóvel e Jean saiu comemorando com todo mundo. Poderes do Landu e se transformou também no homem invisível. A equipe fez um bom trabalho, mas ainda foram 90 minutos apenas. Temos mais 90 minutos lá em Marabá, onde temos que ter muita atenção para que a gente possa chegar à final do campeonato.